Oye, más curva trae la otra. Pressão no ouvido. É gostoso, né? Thank you.
já é Serra Negra. Lindóia, reto, socorro, reto.
sobe mais terra agora. Ah, agora aqui eu conheço. Aqui eu já fui a pé, já subi isso aqui a pé. Saí do lado do bairro lá e subi aqui a terra. Fui pegar carona na hora que eu tava descendo a serra.
pra Itapira. Tem que voltar pra trás. Itapira? É. Aí eu vou chegar em Águas ou Lindóia? Não, se chegar em Lindóia, você vai passar um posto de gasolina. No segundo posto você vai entrar à esquerda, tá? Ah. Na placa de Itapira. Então você vai rodar 22 km, tá lá em Itapira. Itapira. É. Então tá. Obrigado, Gabi. Valeu.
passar aí, ó. Eu não sabia que ia passar por aqui. Oi, tá. Não, eu não sabia porque nós ia voltar aqui pro Lindóia, senão nós ia almoçar, vai dar uma volta aqui pra gente. Pra cá, né? Pra
Eu só vou tomar uma cerveja, só. Parar ali na... Deixa eu ver aqui. Tomar uma cerveja aí só pra... Ele é passando.